daqui, é casa. É, mostra. E pessoal, gostaram da casa? Sim. Tem aqui umas coisas, não interessa. E também estamos aqui para gravar um vídeo sobre... Gravar um vídeo sobre carros e também... De areia! Carros de areia! Sim, isso mesmo. Sim, estão a ver? Isto não presta, é de um bebê que vem aqui. Mostra para mim. É de um bebê que vem aqui sempre brincar com isso. Deixamos isto aqui. Tem ali algumas... Ah, pessoal, já estou aqui. Eu estive sempre a gravar. Eu menti-vos. Estou aqui. E temos aqui um parque de balouças. Sim, temos aqui um parque. Eu vou mostrar. Eu não gosto de andar assim sentado. Eu gosto de fazer isto assim. E depois me deixar cair. Também... Temos ali um palhaço com o número 3 na camisola. Bem, um palhaço. Não estão a ver. Então, mesmo, agora já estão a ver. Pronto, então. Aqui há muitas coisas, muita merda. Sim, alguma coisa. E para este vídeo acabou. E diga tchau aos amigos para sempre. Tchau!